Colinas Bailey, um lugar seguro para se morar. O que você encontrou aí? Numa distribuição Imagem Filmes. Possuída. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. Baxter virou fertilizante. E todos ficaram vendo a dona chorar. Encarando ela. Por que eles não recolhem aquela coisa? Não pode ser tão difícil num lugar cheio de assassinatos. Droga. Cortar pulsos é para meninas. Vou cortar minha garganta. Você deveria se enforcar. Talvez a sua hora de morrer ainda esteja para acontecer. A nossa hora vai ser espetacular. Não acha que as nossas mortes deveriam ser um pouco mais do que simples divertimento? A ideia disso foi sua. Não seja tão covarde. A ideia de que todos estarão me olhando é que estraga tudo. E se eles acharem engraçado? Achar engraçado? Bi, o suicídio é como dizer, quero que se dane. Vai, tenha nossa cara. Vamos ao pacto. É fácil para você. Você não tá nem aí. Nós juramos fazer isso de qualquer jeito. Quando nós tínhamos 8 anos. E daí? Ou passamos os 16 ou morremos, unidas para sempre. Unidas para sempre? Unidas contra esta vida monótona que conhecemos. Nossa morte vai ser espetacular, confie em mim. Tem muito sangue. Dá para ver o dispositivo. Vai logo. Thank you.
sem comentário. Para o inferno estragado. Tá, tudo bem, tudo bem. As cenas foram, acho que... terríveis, não foram? As irmãs Fitzgerald foram muito... meu Deus. Quero dizer, eu estou completamente chocado. É isso. Eu fiquei chocado com isso. Que nojeira. Eu quero ver as duas na minha sala após a aula, separadamente. Ei, a gente pode ver as cenas da Ginger outra vez? Ei! A vida nas colinas, tá bom? Quem é o próximo? É isso aí, garotas. Corram! Corram pro papai! Saltem! Aposto que ela tá no ponto. Você tá afim da Fitzgerald? Tá doido? Não a coisa feia, idiota. A outra. A ruiva peituda. Bom, acho que uma casa tá me assediando. Como se você se importasse com isso. O colegial é só uma fábrica de pessoas desmioladas. Só pensam em sexo. Eu prefiro ficar esperando no nosso quarto. O que aconteceu com suas costas? Eu não sei. Escolha e detone. Vai. É sério? Foi uma droga gostosa, tô falando. Tá bom. Trina Sinclair. Excelente escolha. Continue. Trina Sinclair. Tem cabelos tingidos e cheios de grampos e não faz outra coisa, não se fica tomando remédios para emagrecer. E o short que ela usa é indecente. A desculpa favorita para não fazer nada. Acabou o brilho do meu esmalte. Quem? Seu modelo de prazer básico. Ela tem o padrão autêntico de uma cadela no cio. Essa é boa. Chega de papo, vamos lá, meninas. Vai terminar. Nós precisamos virar. Vamos fazer de novo. Vamos lá, Sara. Eu te dou cobertura. Tá legal. A fera das colinas ataca de novo. Matou 4 cachorros esta semana. Oh, bônus! Acho que terminou dando de cara com um cachorro, né, horrorosa? Já chega! Como você está? Horrível. Cara, isso é o que eu chamo de cachorro louco.
Vai se limpar. Não encoste na minha irmã. Então vem tentar me impedir. Vem. Sua chega. Maluca. Parem com isso. Toma. O faxineiro ficou olhando debaixo da sua blusa. É mesmo, é? Quer que eu mate ela? Eu mato se quiser. Tanto faz. Como tanto faz? Isso é pra valer. Sério? Que tal torturar? Eu faço o que quiser. Bom, ela tem um cachorro. A gente podia sequestrar ele e fazer de conta que foi devorado pelas feras das colinas Bailey. Nós temos todo o sangue e tripas para o show em slide. É, vai ser perverso. E aí? Ela sai com um traficante. Que péssima reputação. Eu já te dei uma vez. Ou duas vezes. Falou, tchau. Vamos. Que otário. Eu nem sei como já saí com ele. Você não fez nada com as idiotas que te sacanearam. Foi pra isso que Buda me fez. Pra detê-los. É, até agora fez muita coisa mesmo. Ah, qual é? Me dá essa chance. Eu vou enfiar as unhas nela. Eu não quero. E aí, Fitz? Por que não ficamos juntos? Tudo bem, então. Tá bom, então. Tchau. Não. Vadia! Vamos, Norman. Pule! Pule, Norman. Pule! Pule! Bill, olha, não precisa fazer média comigo, tá? Só porque o tarado precisa gastar energia, eu prefiro morrer. E eu prefiro morrer do que ficar aqui sem você. Calma, eu tô com você, sua chata. Ginger, não me empurre, sua irmã. Odeio nossa cadeia genética. Vejam, meninas. Ah, vai, Norman, seja bonzinho. Pule. Ginger, por que está massageando as costas? Porque está doendo. Por quê? Bom, a dor é sentida nas terminações nervosas e nas sinapses do cérebro. Não teve graça. Eu sabia. Como se machucou? Fingindo de morta. Dói no final da coluna ou um pouco mais para cima? Sente alguma pressão por aqui? Talvez. Dói aqui atrás? Acho que sim. Oh, meu Deus. Acha que são cólicas? Vê se dá um tempo. Meu Deus. Ben, estamos comendo. Harry, ela já tinha de ter menstruado há 3 anos. Não é normal. Finalmente está acontecendo. Não é. Querida, não há o que temer. É a coisa mais normal do mundo. Talvez seja câncer na espinha. Ginger. Ou tuberculose. Viu o que a sua atitude fez? Ou espondilite. Espon o quê? As vértebras ficam todas entranhadas. Gostei. Brigitte, pare. Não se mete. Eu estou cansada deste tom de voz. Pois eu também estou. Já Boca. Chega. Para o quarto. Com prazer. E não nasceram grudadas uma na outra. Eu e seu pai temos aconselhamento esta noite. Não queremos que saiam de casa, pois dizem que é um animal selvagem solto por aí. Elas nunca saem. E você ajuda muito. Como sempre. Ginger. O quê? Nós seremos pegas. Não seremos. O cachorro dela nem sequer sai. Uma hora ele tem que fazer xixi. As pessoas não deixam mais os cachorros sozinhos. Então você vai ter que distraí-la enquanto eu destroço o cãozinho dela. Eu não vou conseguir distraí-la.
Mas que droga, essa ideia foi sua. Se não gosta de suas ideias, é melhor não inventá-las. Desculpa, tá? Eu tô cansada de ouvir todas aquelas baboseiras. Olha só. Vamos deixar o corpo aqui, ela vai ter um ataque. Ah, repulsivo. Pegue a... a pata. Ele ainda está morno. Ai, ai, que nojo. Droga. Larga aí. Que horror. Tem um pouco de sangue em você. Que legal. O que foi? B. Acabei de menstruar. Ai. Não é contagioso. Eu sei disso. Droga. Eu tento ser diferente. Meu corpo me sacaneia dessa maneira. Se eu começar a espalhar absorventes por aí, a reclamar da TPM, você me mata, certo? Vamos sair daqui. Oh, mas que droga! Essa não! Mãe! Pai, socorro!
enorme. Por quê? O que eu fiz? Shhh. Eu já vi isso uma vez, mas eram ursos. Dizem que os ursos se aproximam das garotas por causa do cheiro. Aquilo não era urso. Não tem ursos em nenhum lugar por aqui. Está doendo? Não. Mas isso não é possível. Já está sarando. Isso é muito esquisito. Eu vou ligar para a polícia. Não, não, não. Eu já parei de sangrar, tá bom? É, eu já parei. Só não deixe que a Pan descubra, combinado? Eu tô bem, tá? Tá legal. É, eu tô bem. Eu tô bem. Eu tô... Eu pensei que você fosse morrer. Eu tô bem. Tô bem. Eu tô bem. Mesmo. As células saudáveis são atacadas por intrusos que devoram o hospedeiro interno. Eventualmente, o invasor consome a célula completamente, o seu hospedeiro e, finalmente, o destrói. A miose completa envolve duas divisões sucessivas que resultam em quatro células novas, nas quais são... Este aqui vem com um calendário de graça. Você tem certeza de que são apenas cólicas? Apenas, para você saber. As palavras apenas e cólicas, elas não combinam. A mulher aqui é você. Um dia você vai saber a dor que eu sinto. Ei, não me leve a mal, mas... eu tenho três irmãs. E quando estão atacadas, nada melhor do que uma boa fumada. Bom... eu acho que eu estou bem assim. Obrigada. Talvez não devesse desperdiçar. Vai, é bem fraquinho. Anda, passa pra ela. É. Grande garota. É. São 15 dólares. Eu não quero drogas. Então, eu vou nessa. Ah, eu queria saber no que você bateu. Bom, policial, parece que foi algum licantropo. Eu sei o que é um licantropo. Claro que sim. Você vê muitos lobisomens? Por que você vê? Que é isso? Já bateu? Não. Mas tudo bem. Mas o que, é que vocês estão fazendo? E aí, amigão? Ah, a gente tinha que arrumar um lugar para fumar, cara. Olha aqui, sabe o que eu acho? Vocês têm que sair do meu carro, agora, seus idiotas! Eu tô falando sério, saiam! Saiam daí!
Ai! Tá bom, tá bom. Samuel! Ah, droga. O que aconteceu com o seu carro? Eu bati numa árvore, tá? Tchau. Ginger, vamos embora. É, devia se meter com gente da sua laia. Trina, ridícula. Tente me convencer. Idiota! Eu não acredito. Ela foi maldosa e psicótica. Ginger, o que está acontecendo? Olha, tem alguma coisa errada. E não é porque você virou mulher. Será que pode dizer alguma coisa, por favor? Nossa! Nossa? Só isso? Nossa! Eu tô com pelos no meu corpo e isso é horrível. Eu não acredito. Mas que droga! Droga! Isso não é... O quê? Não, eu acho que não. O que foi? Você foi mordida na lua cheia. E agora tá peluda. Olha, eu sei, mas pense. Não, muito obrigada por você tornar o meu pesadelo tão real. Hã? Ai, droga. Será que eu tô morrendo? Eu vou te levar até a enfermaria. É lógico que tem muito sangue. Está menstruada. Mas parece que foi como um... Um geyser. Ah, todas ficam com muito medo na primeira vez. Nenhuma de vocês menstruou ainda. Qual a idade de vocês? Eu tenho quase 16 e ela 15. Está adiantada um ano. Fluxo espesso, intenso e volumoso não é nada incomum. As paredes do útero se soltam nos primeiros dias. O fluxo é eliminado através das contrações e cólicas. De 3 a 5 dias, o sangue descerá bem vivo. Depois terá uma cor escura amarronzada, que vai significar o fim do fluxo. Tá, então isso é normal? Muito. Acontece a cada 28 dias para os próximos 30 anos. Ah, ótimo. Valeu. Ah, espera um pouco. E sobre os pelos que não haviam antes? E sobre a dor? Sim, são as consequências. Obrigada. Vamos embora, Bi. Esperem. Vocês têm que se proteger da gravidez e de doenças também. Tenham cuidado. A minha nossa. Queria que isso fosse a perna de um bebê. O favorito de Ginger. Parabéns, querida. Sabe que pode me perguntar o que quiser. Eu vou te matar. Eu não contei. A nossa garotinha agora é uma mulher. Eu nunca diria nada a ela. A não ser que esteja querendo me ver nervosa. Eu quero que fique bem. Eu estou bem. Eu só fiquei menstruada. Tá legal? Eu estou com pelos estranhos pelo corpo. E daí? Significam hormônios. Mas não quer dizer que eu estou virando um monstro. Então o hormônio que te mordeu é enorme. Não pelo que você imagina. Isso não existe. Norma, quer calar a boca? Talvez esteja latindo para você. Eu mudei da noite passada, uivei para a lua, matei alguém e voltei ao normal essa manhã? Hã?
Não. Precisaram usar alguma bala de metal para matar aquilo? Não. Aquilo foi morto por um carro. Sempre desvia o assunto quando não quer conversar. Sim, quando é bobagem. Você está se drogando com os garotos. Certamente existe alguma coisa errada com você. Você pode estar certa. Talvez eu veja um monstro. É, sim, tem os olhos verdes que nem os meus. Ah, tá. Como se eu quisesse ter hemorragia, pelos e namorar o Jason McCarthy. Você sempre quis ser como eu. Bom, mas esta não é você. Ai, pobre Bi. Eu cresci e você obviamente não. Hã? Então, por favor, não me deixe te ajudar. Não se preocupe, não vou precisar. Lua cheia. Estágios do ciclo menstrual. Outubro. Lenda do lobisomem. Oh, não! Só existe uma pessoa na Terra que destrói por prazer. Não é o lobisomem. Meu Deus! A besta! A besta! Até que enfim apareceu. Ei! Tem um cigarro aí? Não. Tem isqueiro, então? Oh, obrigado. Eu passei uma semana da minha vida te procurando. Pode me dar um segundo? Você deixou isso no meu carro. Certo. Nós dois vimos. Que droga era aquela? Foi o que você matou. Eu sei. Mas que droga era aquela? Tá, eu esmaguei um animal horrível, peludo. Podia ser qualquer coisa, mas estive pensando. Licantropia. É muito louco, não é? Pode me mandar para o manicômio. Eu devo estar totalmente maluco, não é? E se não estiver? Bom, isso explicaria a circuncisão do pênis humano. E por que está tentando fugir disso, hein? Bom, eu preciso ir. Obrigada pelas minhas coisas. Qual o seu nome?
Bobagem. Obrigada. Não, é bobagem. O que você está dizendo? Jura que não vai chamar um show de horrores? Sim, eu juro. Sabe, eu me sinto diferente. Como agora, mas não tem nada a ver com a lua cheia. Tá falando sério? Para tudo que eu olho, eu vejo balas de prata dentro do revólver, para minha cabeça. O fim. Nossa. Não há nada a temer por aqui, a não ser aquela coisa na estrada. Mas parece que meu carro encerrou bem o caso. Melhor do que as balas de prata. Então, vamos esquecer isso aí e as cenas de cinema. Deve haver alguma solução para isso, senão haveria um monte por aí. Parece uma infecção. Sabe, vem de dentro para fora. É como um vírus. Isso é biologia. É onde deveria pesquisar. Então, é assim. Você é real. O seu problema é real. A solução é real. Não é uma morte como todas as outras. Eu tive infecção quando pus piercing. Ela me disse para tentar usar prata pura. Então pode ver que eu estou curado. Os antigos acreditavam que o metal purificava o sangue. Também acreditavam em sanguessugas. E acreditam. Ei, por que não vai acorrentar a vagabunda da sua irmã? Visual esquisito. Ginger, a gente pode conversar? Vai se desculpar? Não. Vamos lá, Jason, é agora. Beleza. Ginger! Ginger! Olha, ela está menstruada! Até mais, monstrinha! Este é um período excitante e confuso para sua irmã. Os rapazes, o corpo, a busca de uma turma. Talvez se ela pudesse dividir um pouco com você, acho que ambas estariam mais felizes. Sabe, Brigitte, o seu ciclo também virá. Um dia. Meu estômago. Ei, vai com calma. A gente tem a noite toda. Desculpe, mas eu tô morrendo de vontade. Tá bom, então deita. Deita e relaxa. Você é quem deita e relaxa. Quem é o homem aqui? Quem é o homem aqui? Hã? Quem é o maldito cara aqui? Peraí, a gente tem que ser da camisinha. Bora! Ai! Espera aí! Você está excitado, seu troglodita. Ginger, o que aconteceu? Ele machucou você? Olha, se ele te machucou, você tem que me contar. Oh, meu Deus! Eu estou vomitando. O que aconteceu? Sai! Com certeza tem alguma coisa errada comigo. Nossa, o que aconteceu? Eu sinto...
essa formigação. Eu pensei que fosse por sexo, mas aí eu vi o cachorro e tudo voltou. Onde ele está? Lá fora. Ah, meu Deus. Você matou o Norman. Ele começou a latir para mim e não parou mais de latir. E eu não... Eu não consegui me conter. Bee, o que eu devo fazer? Não foi assim que eu imaginei que fosse. Com tantas contorções, gritos. E agora ele está morto. E você? Ah. O idiota do Jason deve estar dizendo para todos que anormal eu sou. A gente fala o mesmo sobre ele. Não é assim que funciona. Quer dizer, ele transou. E eu fui só a parceira. Ele é o herói e eu a parceira. Uma parceira mutante e anormal. Você usou alguma coisa? Não. Acha que vai funcionar? A gente tem que tentar alguma coisa. Onde você conseguiu isso? O anel? Eu encontrei. Que pena. Você deveria ter um também. Quer dizer, por estar comigo nisso. Pronto. Sim. Que droga! Emperrou! Fica quieta! Me desculpa, perdão! Não se mexe! Como se sente? Funcionou. Aqui, Norman. Mãe! Vai logo. Fica parada. Eu tô parada, vai logo. Isso, isso. É. Vamos lá, garotas. Tá frio hoje, né? Nossa, Marcardi, o que houve com você? Ginger Fitzgerald. Ela me devorou todinho. Até o seu pênis, é? É verdade. Ah, que droga. Deve ser tinta. Droga! Oi! Brigitte!
Brigitte, vem cá. Mas o que é isso? Você arranjou namorado? Não, estamos apenas... Eu já volto. Ah, meu Deus. E aí, como é que tá? Olha, sobre aquele papo da prata, eu tenho outra ideia. Escuta, você tá drogado? Me fala a verdade. Eu tô no meio da aula. Tá, desculpa ter vindo até aqui. Eu falo com você mais tarde, tá bom? Tanto faz. As irmãs Fitzgerald estão se dando muito bem. Vamos lá, troquem de lado agora. Ele pensa que eu fui mordida. Eu confio em você e você fofoca com o primeiro idiota que aparece. Não, maninha, ele quer ajudar a gente. Ele quer transar com você, sua estúpida. Ah, família de prostitutas, né? Que escândalo. Ah, que se dane. Legal, vai lá. Vamos lá, meninas. Vai, vai, passa essa bola. Vai, joga a bola. Agora, Senhor Wayne, conselheiro estudantil. Essa escola não permite violência. Olha, uma atitude dessas não tem desculpas e causa graves consequências. Olhando, hein? A minha caneta estourou, tá bom? A minha caneta vermelha! Foi uma maravilha. Não trouxe a câmera e filmou? Era de ganhar prêmio. Você passou pro Jason. Não fizeram sexo seguro e você infectou ele. Ops. Olha, eu tenho que ver o Sam. Ele tem uma ideia. Eu tenho certeza que sim. Então vamos até lá. Se vier comigo, não vai poder agir diferente. E se ele descobrir que eu menti e souber que você é uma... O quê? Um monstro? Hã? Uma normal? Se ele descobrir que eu enganei ele, vai tudo por água abaixo. Eu me comporto. Romeu, Romeu. Vamos lá, Romeu. Oi. Oi. Ah, desculpe o que aconteceu de manhã. Eu fiquei preocupada que alguém pudesse ouvir a gente. É... A mania anda de mau humor esses dias. O anel de prata não funcionou como esperado, não é? Eu não estava esperando companhia. Ah, essa é a minha irmã Ginger. Ela já sabe. Então as duas gracinhas podem dar o fora agora, entendeu? Ai, meu Deus. Depravado, planta fumo. É, eu sou mesmo. Agora cai fora. Então, Brigitte, é assim que acontece. Eu comparei o tratamento de infecções com homeopatia com essas plantas e dá uma olhada. Aconitum de licotono. Lico, como nos lobos. É isso aí. É da família dos acônitos, exceto quando armazenado em pequenas doses. É um oxidante poderoso, meio que um desintoxicante. Permite que os glóbulos brancos aumentem. E combate a infecção. Tem alguma aqui? É uma planta perene, cresce em qualquer lugar, mas só na primavera. Bobagem. Tudo isso é bobagem, tá legal? A minha tá crescendo. Ela não tem tempo pra isso. Escuta, ela já matou um cachorro, tá legal? Está ferrada. Está crescendo o rabo nela. Contou pra Ginger. Ele? Ginger.
Tá com o rabo? Tô. Escuta, ele é mais um tarado, olha. Quem você pensa que é? Me dá isso aqui. E você quem pensa que é? Pervertido, ela só tem 15 anos. Ginger, espera lá fora. Tá legal. Se ele te estuprar, não comece a chorar. Eu vou pra casa. Ela tá perturbada. Olha, eu não penso em transar com você. A bateria de seu pai pifou de novo. Ele está no supermercado. Quer ir comigo? Droga, não sabe bater? Não fale assim comigo. Não há nada que eu ainda não tenha visto. É o que você pensa. O que é que quer dizer com isso? Nada. É que eu tô gorda, tá? É só isso. Sai daqui. Ginger, você não está gorda. Apenas é muito difícil ficar como estas modelos. Sai daqui! Está bem. Meu Deus. Eu voltarei logo. Devolve o meu cachorro. Trina, o seu cachorro não está comigo. A Ginger pegou, eu vi. Eu tenho tanta pena. Ele não gosta de você, sabia? Ele é um garanhão. À procura de meninas virgens. Trina, você está sangrando. Vá para casa. Se você for esperta, não vai dar satisfação para ele. Alguém, pelo menos uma vez, devia ignorar aquele canalha. Trina, vá embora agora. Você é vagabunda que nem a sua irmã. Eu não sou. Ah! Oi, querida. Ah! Quer apanhar mais? O que está fazendo? Eu não sei, Bri. O que eu estou fazendo? Liga para o Sam. Pergunte ao profissional. O quê? Vá brincar com seus amigos, não. Que brincarei com os meus. Ginger, o que você está fazendo? Que cheirinho gostoso que é? Hídrico ou antisséptico? Não tenho certeza. Você está louca, é? Pronto, já chega. Cala a boca. Solta ela, boca. Solta ela, boca. Cala a boca. Olha, vamos deixar isso pra lá, tá bom? Não é, Trina? Ela está tomando as suas dores, Trina. Eu não ficaria amiga assim tão fácil. Para, não é nada disso. Ela está apavorada por você, olha. Ela é uma imbecil, mas não merece isso. Você pediu por isso. Você tirou o sangue de mim. Tudo que acontecer, a culpa será sua. Você não é assim. Vamos lutar. É com o quê? Com essa porcaria? Ele está enganado, sua idiota. Isso não resolve nada. Não resolve nada. Me dá uma chance. O quê? Outra? Bom, eu não sei, mana. Eu vou para um lugar longe daqui, bem longe de onde você vive, onde não existam leis. Ai, Deus! Que nojeira! Você é nojenta! Para trás! Não toque em mim! Eu vou ferrar vocês duas! Trina, o que é isso? A gente só tava... Levanta ela. Levanta ela agora! Henry, o que é que você está fazendo aí? Henry, por favor, não vá comer antes de entrarmos em casa. Oh, meu Deus do céu, mas o que é isto? Meninas, eu disse que não queria mais mortes em casa. Não fique brava. Foi só dessa vez.
Tem 10 minutos para limpar tudo isto. É só xarope. Quer um pouquinho? Já chega. É melhor eu guardar essa carne. Eu faço isso. Mãe. O que foi? O que os meninos querem? Ah, Brigitte. Que bom que perguntou. É isso que os homens querem. Alguns homens parecem ser legais e diferentes, mas todos querem a mesma coisa. É isso mesmo. Obrigada por participar. Querida, é para isso que estou aqui. Agora está na hora de dormir. O sono da beleza. O melhor de todos. Isso realmente é demais. É. O time hóquei de campo vai sofrer agora. Dá uma chave de fenda. Muito bem. Não, não, não. Ah, aqui está. Porque sua filha namora o cara errado. Estou contente de ter guardado isso. Acho que estão escondendo alguma coisa. São apenas adolescentes normais. E por que de repente se interessam pelo que você tem a dizer? Fique no seu mundinho, Henry. Este aqui é um pouco confuso. Nossa, que droga. Quantos vermes. Lembra que eu fazia você comê-los para entrar aqui? Vou fazer uma sepultura rasa. É melhor. Que tal? Ei, cave um pouco. Ei. Escuta. Nunca ninguém vai acreditar que meninas fazem isto. Confie em mim. Uma garota só pode ser prostituta, vadia, implicante... ou a virgem da porta ao lado. Bom, é assim que o mundo funciona. Ela não é uma gracinha. Se eu não estivesse aqui, você a morderia? Não. Meu Deus. Seria como transar com ela. Você não pode mais sair. Eu não posso mais ficar em casa. Vou enlouquecer. Eu vou fingir para a Pam que você está na escola e... vou dizer na escola que você está doente. Até que não haja nenhuma dúvida sobre o que aconteceu. Então a gente some para o mais longe possível. Trina Sinclair, desaparecida. Atenção, por favor. Serão chamados alguns estudantes da diretoria para ajudar a polícia no desaparecimento de Trina. Ela está morta, cara. Quando o nome for chamado, dirija-se à diretoria.
acaso a Ginger está me evitando? Hã? Pois eu estou me sentindo muito bem agora. Eu tenho os assuntos para tratar com ela. Como, por exemplo, está nascendo um rabo no meu traseiro. E eu acho que ela deve saber um modo de esconder o meu rabo. O que acha, hã? Me machucar não vai adiantar nada. Olha, olha pra mim. Eu tô todo ferrado agora. Ninguém mais quer saber de mim porque acham que eu sou anormal. Sabe o que eu fiz pra me divertir a noite passada? Eu matei o meu próprio cachorro, tá? E agora, o que é que eu vou fazer? Me diz o quê? Olha, você tá numa baita encrenca. Eu tô muito além de uma baita encrenca! E eu acho que você sabe o motivo. Mas o que está havendo aqui? Obrigada. Ginger, como foi na escola hoje? Não sei, eu não fui. Tivemos uma excursão. É mesmo? Eu não assinei nenhuma autorização para a excursão. Papai, pode me ensinar a dirigir esta noite? Próximo ano. Talvez. Então, para onde vocês foram? E se eu não durar até o próximo ano? Ginger, o senhor Wayne ligou hoje. Queria saber se você estava melhor e quando vai voltar para a escola. A polícia quer falar com você algo envolvendo a briga que teve com a garota desaparecida. Papai, com licença. Não, você não tem. Ginger, espera. Para quê, Bi? Ah, não. Você não vai. Eu quero saber o que está havendo aqui. E agora? O que é isso? Acônitos. Onde conseguiu? Numa loja. Agora eu quero saber o que há. Trina Sinclair tentou me bater. Porque Jason gosta mais da gente. Então Ginger bateu nela. Só isso. Oh, só isso. Bater nas outras garotas. Cabular aulas. Estou bastante desapontada, Brigitte. Desculpa. Você sempre faz aquilo que ela quer. Sempre foi assim. Deveria pensar um pouco mais em si mesma. Acha que eu deveria falar com ela? Conversar? É que ela acha legal a gente descobrir as coisas juntas. Ah. É mesmo? Bem, esta aproximação está dando certo. Ginger, a Pamela comprou. O que está fazendo? Eu vou tirar isso de Para! Mim. Me deixa tirar Para! Isso! Não! Não! Eu matei aqueles cachorros, Bi. A única coisa que me diverte é destroçar tudo. Eu não posso mais viver assim. Isso é acônita. Quando amanhecer, a gente vai descobrir como se prepara isso. Olha aqui. Se desistir agora, vai ficar sozinha. E eu nunca faria isso com você. Desculpe. Eu tô com medo. Bi! Bi, me deixa sair! Eu tenho que curar você. Assim não vai poder se machucar e nem machucar ninguém. Droga, sua amiga da onça, babaca! Você me traiu, Bi! Cala essa boca e espera por mim. Você vai ver sua vadia. Vai se danar, por favor, me tira daqui, por favor!
Minha nossa, onde você conseguiu as acônitas? Eu não sei se é para comer ou fumar ou sei lá. Eu tenho que tentar agora. Agora você me pegou. Para fazer efeito, tem que ser via direta. Tem que injetar. Mas é uma péssima ideia. Nenhum de nós sabe qual é o efeito dessa coisa. Talvez só dê uma péssima viagem. A gente não sabe a dose certa, ou seja, não há como medir o metabolismo, o peso do corpo. Deve causar efeitos colaterais. Não pode fazer isso sozinha. Minha irmã vai estar lá. Entenda que você pode matar ela ao invés de salvar. Como? É pra Ginger, não é? Escuta, pelo menos você vai aliviar o sofrimento dela, sabe? Contanto que esteja preparada para isso, e eu acho que você está. Tente voltar à noite. Uhum. Oi, viram, Jason? Você tá... Vão à festa na estufa hoje à noite? Ah, claro. Ótimo. Eu vou dar os prêmios. Vocês poderiam ser os vencedores. Ginger, já para a minha sala, agora, tá? Comunidade protegida. Fique quieto! Idade! Quieto! Solta ele, Macaulay. Socorro! Ah! Olha só. Uma garota. Excelente. Vem pro papai. Vem e ganha um doce. Oi. Eu preciso ir. Eu tenho aula agora. Atenção, Brigitte Fitzgerald, dirija-se à sala de orientação.
falou pra mim, entendeu? É isso aí. Ele queria chamar a Pamela, Bee. E dizer a ela que precisamos de ajuda. Então eu o matei. Sabe como funciona? Eu fui fiel a você. Eu não traí você. Não? Mas você me deixou trancada. Precisa se curar disso. Me curar pra quê? Ah, pra passar o resto dos meus dias na cadeia? Vamos esperar até que todos vão embora. Aí a gente limpa esse lugar de algum jeito. Já causou danos demais. Deus. Harry? Ai, meu Deus. O que foi? Ah, Harry, tenha dó. Pertence ao trabalho sobre morte das meninas. São falsos. É? Eu vou buscar alguma coisa para limpar tudo isso. Fique aqui e tranque a porta. Olá, Brigitte. Para com isso. Posso mexer nos seus peitos? Adoro ninfetas. Solta ele. Gente, para. Por favor, para. Gente. Para, por favor. Para. Ele não fez nada. Eu não gosto do jeito que ele olha pra você. Meu Deus. Meu Deus. Ele me encontrou, Brigitte. Eu tive que fazer. Vá para o inferno.
Ele ainda não morreu. Você infectou ele. Me deixa buscar ajuda para ele. Ah, oh, que droga! Droga! Você gosta disso? É tão bom, Brigitte. É como tocar em si própria, conhecer todos os pontos do seu corpo e depois... Eu vejo fogos de artifício, supernovas. Sou uma maldita força da natureza. Eu sinto que posso fazer qualquer coisa. Sinto que já nem somos mais irmãs. Você está perdida. Você vai gostar. Vem comigo. Um arranhão e tomamos um pouco de sangue. Faremos um pacto como antes. Só entre nós. Eu prefiro morrer do que ficar como você, Ginger. Nós temos um pacto! Ou passamos os 16 ou morremos, mas ficaremos juntas para sempre! Eu disse que morreria por você. Não, você disse que morreria comigo, pois não tinha nada melhor para fazer. Vá se danar. Você acha que eu quero voltar a ser o que eu era? Nem pensar! Sai do meu caminho! Sai do meu caminho, Brigitte! E diria a Sam que mandou lembranças. Onde está a sua irmã? Na estufa municipal. Entre no carro. Cadê o Sam? Droga. Oi. Oi. Ginger, cadê a Brigitte? Ela não pôde vir. E por quê? Teve cólicas. Mandou lembranças. Veio comprar alguma coisa? É, talvez sim. Vai buscar a sua irmã. Mãe, você não faz ideia. O que fizeram foi horrível. Mas... ainda são minhas filhas. Se quiserem ir embora,
Eu posso aceitar, mas ninguém vai tirá-las de mim. Amanhã de manhã jogarei gasolina dentro de casa e atearei fogo. O quê? Vamos começar tudo de novo, só as mulheres. Será divertido. E o papai? Ele vai me culpar. Todos vão. A culpa não é sua, mamãe. É sim. Tranque as portas, tá? Ginger, por favor. Por favor, você. O que está fazendo? Eu sei o que você quer. Todos querem. Não é? Como você gosta, hã? O que eu faço? Eu faço o que pedir. Peça. Ginger, para. Me faça parar. A Ginger, a sua irmã... Ginger, para. Ginger, sai de cima de mim. Por favor, Ginger, sai de cima de mim. Idiota! Eu disse pra você parar. Por Deus. Ginger, levanta daí. Desculpa. Levanta. Ginger. Droga! Sua vagabunda! É a mim que você quer! Então para de machucar os outros e me leva com você! Eu nem quero você! Eu nem te conheço! Brigitte, não! Brigitte, não! O que destrói por minha causa não tem nada a ver com você. Não. Não, meu Deus. Agora eu sou você. Sabe quem você é, mas quem sou eu? Agora vamos. Eu não posso. Não. Ai, que droga! Por que você fez isso? Eu não vou deixar você fazer isso. Vocês precisam de ajuda. Seu idiota! A cura vai funcionar. Eu tive que usar um pouco em outra pessoa, mas ainda tenho um pouco em casa. Esse foi o único jeito de levá-la para casa. Oh, droga. Mas como é que eu podia saber disso? Me ajuda, tá legal? Me ajuda a colocar ela no carro e leve a gente pra casa. Tá certo. Mas ela vai atrás. Vai precisar de um médico. Ah... Nossa. Ela podia ter te matado. Ela precisa de mim. Leva a gente pra casa. Cura a Ginger. Cura a mim. E depois? Corre.
Isso tudo é uma loucura. Volto logo. Me dá a seringa. Pai? Oi? Oh, droga. Eu esqueci de consertar isso. Acha que ela escapou? Ah, por Deus, eu espero que não. Eu não consigo ver nada. Passa uma lanterna. Lá dentro. Você perdeu a cabeça? Ainda não. Fica quieto. Eu tenho que pegar a seringa. Que maravilha. Vamos fazer isso depressa. É isso aí. Certo. Tigela. Álcool. Brigitte. Pegou a lanterna? Eu não sinto a minha mão. Oh, meu Deus. Droga. Vai. Álcool. O quê? Álcool. Poxa, é mesmo. Começa a triturar os brotos. Põe aqui. Devagar. O que foi isso? Continua, vai. Tá, eu faço isso. Bom, isso não é muito higiênico. Não tem importância.
E se você tomar esse e não der certo? E se der certo? Eu faço isso, você mal consegue mexer. Não. Não pode fazer isso sozinha. Deixa que eu levo a seringa até a sala de estar. Tenta levá-la para lá, daí a gente termina tudo isso. Tá bom. Certo. Eu tô indo. Tenha cuidado. Come on.
Olha, sou eu. Vem aqui. Vem, sou eu. Ginger, por favor, sou eu. Você quer isto? Você quer isto? Eu não vou morrer nessa sala com você. Viverei neste lugar para sempre. Ha ha.